E aí pessoal, beleza? Todos bem-vindos aí ao canal Hobby de Quintal. Tava aí já umas 2 semanas sem gravar. Até fiz algumas coisas aqui, acabei nem tendo tempo de fazer o vídeo aí para passar para vocês. Então hoje a gente vai estar passando aí uma atualização de tudo que foi feito. Junto com ela eu vou estar mostrando alguns vídeos aí para vocês, explicando tudo certinho aí que tá acontecendo aqui. Estamos no mês de agosto, já me preparando para a reprodução aqui. Então, aqui se vocês olharem o tanque no lago principal, ele está meio vazio. Eu deixei somente os machos aqui. Fiz a seleção das fêmeas. Aproveitei, já fiz algumas filmagens para estar mostrando para vocês, para identificar macho de fêmea. Conseguir algumas imagens, vou estar mostrando aí para vocês, para que possam também estar identificando aí, para estar ajudando aí vocês. Bom, aqui também eu já fiz a separação aqui de algumas matrizes já para reprodução. Então aqui vocês podem ver que não estão todos os machos aqui, tem só alguns e as carpas aqui. Então hoje eu vou estar mostrando para vocês os tanques que eu coloquei ali. E daqui a pouco eu vou estar colocando a água aqui, porque o nível está bem baixo. Aí antes eu vou estar fazendo a limpeza do filtro. E vou estar aqui mostrando para vocês o processo todo aí que está sendo feito. Bom, aqui gente, os dois tanques aqui na lateral já estão vazios, tá? Eu limpei eles na semana passada, até colocar um vídeo aí, fiz a limpeza deles tudo direitinho, já tá sujo ali o fundo, mas a sujeira superficial é só dar uma aspirada aí, já vai limpar. Então, esses dois tanques aqui eu já estou deixando preparado para quando houver a desova dos kings, está colocando aqui as bruxinhas, tudo para o nascimento aí e crescimento deles aí, até mudar de tanque, colocar num tanque maior para estar aumentando aí o tamanho deles. Bom, aqui tem algumas fêmeas aqui de cometa. Eu deixei aqui separado já tinha tirado o macho. Essa fêmea laranja aí, ela tá bem gorda já. Tá quase pronto para desova já. Então, só que ela eu vou colocar junto com as outras laranjas aí, junto com os machos ali. Esses aí eu não fiz a separação, né? Vou fazer em breve. Nesse outro tanque aqui, que era dos telescópios, ficou só as fêmeas de telescópio. E o penteio também, que o penteio era no tanque onde está os cometas. Então eu coloquei aqui junto. Então aqui só tem as fêmeas aqui. E é justamente para não ter o problema de acontecer uma reprodução aí inesperada. Então eu estou mantendo elas separadas agora. Nesse último tanque aqui, que era o tanque que vocês viram que tinham os platis aí, o Havaí, o Koi. Agora também coloquei a Molinésia Tigre aqui junto. Então eles estão nesse tanque maior aqui. Deixei eles aqui, tem bastante esconderijo, tudo para eles ficarem. Também semana passada fiz a limpeza dos betas. Então essa água aqui ainda vai ser trocada só na outra semana. Ainda não fiz, não tentei fazer a reprodução ainda. Vou esperar um pouco mais para começar a reprodução do beta. Aqui é o espaço dos machos. Eles já estão até começando a fazer o ninho. Já está bem já formado tudo, mas eu ainda vou esperar para a época certa.
Nem todos ainda estão fazendo ninho, então vou esperar a época de calor mesmo para estar fazendo reprodução de beta, né? Bom, nesse tanque aqui tá os alevinos de cometa. Cometa, e eu coloquei também dois machos aqui de fenteio. Deixa eu ver se consigo pegar para vocês verem. Eles estão ali no fundo. Eu coloquei com os menores aqui. Esses ainda não fiz a separação. Provavelmente eu vou colocar no tanque junto com as fêmeas lá para estar tentando identificar sexo deles aí, qual é macho, qual é fêmea. E tá fazendo já a separação deles aqui, selecionando o que eu quero para a matriz e o que eu vou estar vendendo aqui. Bom, nesse tanque aqui, eu já coloquei aqui, ó, já estão as bruxinhas de desova. Aqui. Coloquei quatro em cada tanque. Aqui estão os cometas. Aí eu coloquei o cometa WR e cometa branco nesse tanque aqui para tentar fazer a reprodução deles agora. Aí vou estar fazendo a alimentação deles com gema de ovo, tudo certinho, para estimular um pouquinho mais a reprodução. Então nesse daqui eu já deixei separado. Nesse outro tanque aqui também já deixei quatro aqui. Eu deixei os cálicos para tá tirando aí a reprodução deles aqui no nesse tanque aqui, né? Então agora à tarde eu vou estar entrando aí com a alimentação deles para ver se até amanhã eu já consigo tirar a reprodução, tudo. E eu vou estar deixando eles aí, se não tiver, essa semana para ver se eu tiro a reprodução dessas duas variedades aqui de cor. Aqui nos tanques do platia, esses aqui são platia azul. Já estão separados aqui porque estava misturado. Então aqui só tem o azul. Deixo nesse tanque aqui. Aqui estão os vermelhos, Mickey Mouse. Tem tricolor aqui também. Então eu deixo aqui junto. E nesse aqui estão os que já não tem a cor tão definida, que já são mais misturados, tudo. Então eu procuro deixar nesse tanque aqui, para depois, conforme for crescendo, aí eu vou fazendo a seleção e vou colocando no tanque ali, certo, de cada um, para não ter a mistura, né, de coloração, para ficar uma coisa mais organizada.
fazendo um vídeo aqui para vocês. Eu tinha colocado aqui os peixes para fazer a desova. Estão aqui. Ligo aqui. Tem aqui os quindios aqui que eu tinha colocado para reprodução. E assim, hoje eu vou estar retirando eles aqui. O tempo aqui está virando aqui, está mudando o tempo para chuva já. Eu já vou estar retirando eles porque hoje teve a desova, né? Então eu já fiz a separação aqui. Aqui tá. Eu coloquei aqui as duas desovas. Então aqui a gente tem os cálicos, os brancos e os WR. Aí em breve eu acredito que no meio da semana aí já vai estar eclodindo. Não sei se eu vou colocar os outros aqui para reprodução, porque a previsão do tempo aqui tá chuva. Então eu só vou estar separando eles aqui de volta, colocando as fêmeas lá de volta no tanque e tá esperando aqui para tá colocando aqui. Aí eu vou estar colocando os laranjas aqui e no outro tanque provavelmente eu vou estar colocando os fenteios para estar tirando a reprodução. Mas de início agora eu vou só fazer a separação deles aqui e deixar nos tanques ali específicos ali para não ter outra reprodução aqui, né? Que é sempre bom também, depois que você faz a reprodução, é separar, deixar as fêmeas ali um tempo para não acabar machucando, né? Então aqui fazer a separação agora para evitar, né, que os machos continuem perseguindo as fêmeas, acabar machucando aí. Então é bom você deixar elas descansarem pelo menos um tempo aí antes de tentar uma reprodução nova das variedades, né? Então eu vou estar fazendo a separação aqui. Vou até estar gravando alguns vídeos aqui para deixar aqui registrado a reprodução das espécies, das variedades. E é isso aí, pessoal. Logo, logo estou voltando aí, fazendo um vídeo para vocês mostrando o nascimento aí, para vocês irem acompanhando tudo certinho aí. Abraço!